A vida sempre tentou me derrubar, mas eu me tornei um sensei em cair e me levantar. Então pode tentar, que não vai adiantar. Querer vir me humilhar, me xingar e me tirar o ar. Quando eu estava lá, perdido sem nenhum norte, Deus me deu a mão e me disse: filho, seja forte. Ouvi sua voz falando no meu ouvido: enfrente esse algoz e destrua esse inimigo. Eu aprendi a fechar a cara e partir pra cima sem medo. Foda-se os problemas e todo esse enredo. Se o mundo quer me fuder, eu vou virar um templário. Enquanto sangue chover, luto pra mudar o cenário. Por um fio no desafio, confio no jazigo. Até me mostrar ao contrário, você é inimigo. Na guerra o ferro age por quem luta ao meu lado. Mas se vier de trairagem, o tempo tá fechado. Olhando, te reconheço, pago o preço de alta ajuda. Lendo um terço dos livros, artigos pra ver se muda a vida. É o começo desse gesto que te amarra em outros endereços. Cara, olha para sua garra, sem adamante ou levante o peso que suporta. Não é levante do início, pelo meio corta. Não se adiante, é não sou tratante nem tolo. Lembra do cântico, é tijolo por tijolo. Vejo um cara que é viciado em motivacional, mas quando acorda mal, se perde no vendaval. E cai no carnaval, festival no fim de semana. Mano, sente saudade da ex, o pior mal que logo engana. O remédio vira veneno, dependendo da dose. Até alegria em demasia mata de overdose. Não dependa de energia externa, tire a venda dos olhos. Sinta a magia do agora, compreenda. Preso no admirável mundo novo, aqueles que exclamam óbvio serão taxados de tolos, de loucos. Na odisseia eu sou Odisseu, atravessarei os mares, não importando os mares. Estou com a tropa e não abro mão. Não sou um bom templário, só carrego um florete, um terço em meu coração. Minha devoção, minha vida intelectual. Abri mão de muita coisa pra entender este mundo imoral. Mundo virtual, real, tudo é obscuro. Tsukuyomi infinito, planeta preso num genjutsu. Sem dúvida, esse é o começo do fim. Ninguém imaginou que seria assim. Não é questão de não acreditar no apocalipse. Estamos eretos, permanecemos vivos. Só creio que não devemos andar de forma retilínea, caminhando ao precipício. Sucesso, dinheiro, será que é prioridade? O que você põe em primeiro na hora do desespero? O que é que você faz? Se arrepende, entende que deveria ter feito mais. Mas o tempo já passou e ele não volta mais. O que volta é a vontade de voltar no tempo, mas não dá tempo. Então aproveite cada momento. Ao invés de vencer uma discussão, prefira ter paz. Eu vivo respondendo perguntas e quanto mais eu respondo, mais eu tenho indagações. As pessoas hoje em dia não querem estar juntas. O egoísmo reina e todas sofrem com seus corações. Porque o amor hoje em dia é tratado como produto, mas é sensível. E muitas vezes nós é que somos bruto. Às vezes falta amor próprio e não possuímos. Tentamos amar o próximo e não conseguimos. My soul in the end.